Opa! Se ligue no perigo. E então, de repente, apareceu a mula sem cabeça. Ih, mula sem cabeça? Que parada é essa, mano? Ô, primo, mula sem cabeça é uma mula. É uma mula só que sem cabeça, entendeu? É assim, João. Ela é uma mula, que é um bicho parecido com um cavalo. Só que tem fogo no lugar da cabeça. Fogo? Ei, amigo, se ligue no perigo. Não chegue muito perto, isso pode não dar certo. A fogueira é bom de olhar, mas nem pense em encostar. Quanto mais a gente teima, mais o fogo queima. Um passinho para trás e o perigo se desfaz. Sim! Entenderam tudo agora? Sim! Então o perigo vai embora. Fique esperto, o perigo pode estar por perto.